O mérito do meu trabalho, resta muito orgulhoso e dá-me ainda mais força e motivação para continuar o meu trabalho e continuar a atuar em indústria dos produtos. Tudo isto aqui há 27 anos, na primeira vez que me dá-se na educação. Vivi aqui 10 anos, 10 anos para Deus, onde tenho muitos amigos e onde comecei a minha atividade. Minha atividade começou com um Espírito Santo, viajava quase todos os dias para a família, para tentar encontrar um espaço, tentar fazer uma negócio. E a partir daí, muito que estou a pensar, graças a Deus, foi uma novela que durou mais ou menos 100 meses, mas que no final de mês, o menino acabou por assinar com o conhecimento da família. Aproveito também para mandar um grande abraço para todos os meus amigos do Pino do Castelo. E para dar os parabéns a todos os familiares. Muito obrigado.